O ex-governador Arruda participou da sabatina no Sindicombustíveis DF. Diante de suas propostas, o candidato enfatizou a redução de impostos para o setor, além de aumentar a quantidade de policiais para fazer a segurança dos trabalhadores destes estabelecimentos. Assista essa matéria da repórter Elsane Estácio com imagens de Wagner Augusto. A edição é de Marcos Paulo. O convidado do penúltimo dia de debate no Sindicato do Comércio Varejista de Combustíveis foi o candidato a governador José Roberto Arruda, do Partido da República PR. O candidato Arruda informou que em sua gestão vai agilizar o processo de concessão de alvarás, de licenças de construções e autorizações para empreendimentos. O presidente do Sindicombustíveis, José Carlos Ulloa, afirma que o debate dos candidatos ao GDF é essencial para o setor. O que se coloca hoje com muita clareza para nós, brasileiros, é a necessidade de gestão. Evidentemente que cada um tem sua ideologia, e aí uma ideologia mais para o lado do capitalismo, outra mais para o lado da esquerda, isso aí não está se discutindo. Por outro lado, o sindicato não se posicionará politicamente, nem poderia sê-lo. Nós temos feito sim, trazendo-os para aqui, discutindo e a partir daí dando direito a cada revendedor de escolher, porque isso é um processo democrático, nós não podemos interferir nisso. Agora, nós escolhemos efetivamente, a dedo, um grupo de candidatos ao parlamento, seja distrital e ao legislativo, ao federal, para que a gente possa fortalecê-los na campanha. Cada posto vai dar a sua contribuição àqueles que o queiram, dentro da legalidade, dentro do princípio natural de bastante transparência, para que não haja nenhuma dúvida. De um lado, o posto entrega e recebe o recibo e etc, etc. Ou seja, o que a gente vê é convergência. Os três, cada um dentro da sua, dentro do seu enfoque ideológico, mas nenhum foge do princípio necessário de que Brasília precisa efetivamente de tomar um rumo com mais firmeza.